Pô, pior que o carro vai vir, vai dentro de casa. Galera de conservatório tem uma astral muito boa. Esse é o mesmo cara de Búzios. Esse cara aí tem essa rala aí.
não tá piscando. Fala aqui. Olha, a roda tá empinando, velho. É, pois é, não, e se eu soltar ela para. É. Bem-vinda!